criação. O velho já bem cansado cuidava do seu netinho, fazia oração chorando pra salvar o menino. Ao ver a criança pertinho, o não me deixe morrer, saiu com o menino doente, pediu na fazenda urgente, ajude meu neto a viver. O Carlos olhou pro velho e ajoelhava ao chão, nos braços do seu netinho, implorava com paixão. Mas na hora o fazendeiro foi em cima do velhinho, ao levar